E aí? Nossa, Jesus. Ó. Que amanhã não vai precisar tirar, não, que o evento foi hoje. Ah, tá bom. Sabemos que as tribulações produzem paciência, que a paciência é uma esperança, e a esperança não traz confusão, porquanto o amor de Deus está derramado em nosso coração pelo Espírito Santo. Nesta noite, que o Espírito Santo esteja no teu coração nesta noite, que a paciência sempre estamos no nosso coração, a paciência. Às vezes estamos na casa do Senhor, lá fora, e não tem paciência com si mesmo. A paciência é a esperança. Que nesta noite, que a bênção do Senhor esteja aqui neste lugar. Meu Deus e meu Pai, com teu Espírito Santo nesta noite, fazer uma grande caminhada neste altar aqui, para quem vai pregar nesta noite, que os irmãos estejam sempre caminhando na presença do Senhor, buscando mais a presença do Senhor, esteja mais com a fé. É muito importante ter fé
que nesta noite o amor de Deus entrará no teu coração nesta noite. Não se importa do que esteja lá fora, se as cadeias estão vazias nesta noite, fica preocupado com você mesmo, com o teu coração limpo e puro na presença do Senhor. Às vezes, a batalha de cada dia é a si mesmo. As lutas do dia a dia, o cansativo do trabalho, mas quando você entra pela essa porta, o Senhor tira toda a sua preocupação, todo o seu cansaço, que você fica na presença do Senhor cada dia mais. Não desanime da presença do Senhor. Não desanime. Que nesta noite as portas do emprego se abrem para quem está precisando de um emprego. Que a cura e a libertação, a cura também entrarei no teu coração, na tua família, quando você está precisando de uma cura nesta noite. Amém, irmãos? Glória a Deus. Passarei com louvor que é uma bênção na casa do Senhor. Que nesta noite as meninas da dança estamos aí também na presença do Senhor, né? Então as pessoas ficam toda atenta na presença do Senhor, fica mais, presta mais atenção com a pregação desta noite. Amém? Glória a Deus! Aleluia! As pessoas parecem tão cansadas que, né? Não é pecado dizer glória a Deus, nem é pecado dizer glória a Deus. Amém, gente? Paz pelo louvor. Amém. Santo é aquele que um dia morreu por nós, que se sacrificou e entregou na cruz do Calvário, sendo Deus, humilhou a si mesmo, sendo nós não merecedores, derramou a sua graça e o seu poder infinitamente em nossas vidas. Louvemos a Ele nessa noite. Amém? Paz e a graça a todos. Antes de cantar qualquer coisa, o apóstolo Paulo disse: nós tínhamos que entregar um culto racional a Deus. E o que é entregar um culto racional? Entregar o culto racional é entregar todas as dimensões do seu ser a Ele. A sua alma, o seu corpo e o seu espírito. Para que o seu louvor passe desse teto e chegue até Ele. Que você se entregue a Ele nessa noite. Em nome de Jesus. Amém? Vamos louvar o Senhor. O mundo viestes à terra para que eu pudesse te ver. Tua beleza me leva a adorar-te. Eu quero contigo.
Senhor, aplauda o nome de Jesus.